vocês, eu sou o Gabriel Sula. Eu sou o Bruno Borges. E nós somos a Brasil Bodybuild News. Fala aí, rapaziada, como é que vocês estão? Eu espero de coração que todos vocês estejam bem. E meus amigos, estamos começando mais um vídeo no canal. Marcelo Horst mostra shape atual e está a todo vapor na preparação para o Nacional. Bruno Santos também mostra shape incrível, ele que pode confrontar com o Horst no overall do campeonato. Fábio Giga volta ao foco e está motivado para a temporada 2022. Fabrício Moreira vem postando ótimas atualizações e parece que vai subir no Expo Super Show de novembro em busca de uma vaga no Olympia 2022. Felipe Franco é confirmado no Expo Super Show e duelo com Diogo Montenegro voltará a acontecer após 3 anos do último embate. Tudo isso e muito mais no vídeo de hoje, então já vai deixando aquele like que sempre ajuda muito na divulgação, se inscrevendo no canal, ativando o sininho e bora começar! E amigos, bora começar o vídeo de hoje com um recado rápido da Madrugão Suplementos para vocês. Os seguidores aqui do canal possuem descontos exclusivos em todos os suplementos do site. Basta você utilizar o cupom de desconto BBN antes de finalizar a sua compra. Lembrando que toda a linha de suplementação da Max Titânio está saindo com ótimo custo-benefício para vocês. Então amigos, se você estiver pensando em comprar suplementos nos próximos dias, dá uma conferida nos preços lá da Madrugão Suplementos e não se esqueça do cupom de desconto BBN antes de fechar a compra. Tamo junto e bora pros temas do vídeo de hoje. Rapaziada, e vamos começar o vídeo de hoje falando sobre Felipe Franco. Havia uma certa incerteza por parte dos fãs sobre a participação do FF no Expo Super Show, muito pela mudança da sua rotina virando vereador da cidade de São Paulo e tendo um tempo ainda mais curto durante o dia. Porém, ontem à noite foi confirmado pelo Instagram oficial do Expo Super Show que o Felipe Franco está confirmado no evento que acontece dia 28/11. Ou seja, amigos, teremos uma reedição daquele combate épico entre Felipe Franco e Diogo Montenegro que aconteceu nos palcos no primeiro Muscle Contest Brasil lá em 2018, onde Diogo Montenegro saiu como campeão da noite em cima do FF, e um resultado que até hoje a galera comenta aí, né, porque os dois estavam com físicos incríveis. 3 anos depois, ambos atletas voltarão a competir em solo nacional e prometem fazer um campeonato ainda mais interessante com as suas novas versões. Diogo Montenegro com um físico fora de série e digno de um top 3 Olímpia, e Felipe Franco com a sua nova versão que foi capaz de vencer o Portugal Pro trazendo uma dorsal melhorada. Meus amigos, esse combate nos palcos do Rio de Janeiro será simplesmente incrível. Falando sobre o Kaique, ainda havia certa expectativa por parte dos fãs do atleta mudar de ideia e competir neste show do Brasil, afinal, ele vem mantendo um físico extremamente condicionado e fazendo 2 cardios por dia. E quem viu o vídeo de ontem no canal da Max Titânio, viu que ele está com um shape realmente muito sinistro. Entretanto, ontem mesmo no Ironberg Podcast, com a Angela Borges e o Renato Cariani, o Kaique reforçou novamente que a sua próxima parada é o Pittsburgh Pro e que não vai mudar os seus planos. Mesmo assim, amigos, esse show ainda será muito bom, tendo Felipe, Diogo, Advan Palmeira, Vini Matheus e tantos outros men's physiques profissionais do Brasil. Será uma verdadeira guerra no palco e eu tô interessante para ver o primeiro call out aí desse show. Mas e aí, amigos? Gostaram da confirmação do Felipe Franco no evento? O que vocês esperam de um confronto entre Franco e Diogo Montenegro após 3 anos da primeira edição do Muscle Contest Brasil, quando se enfrentaram pela última vez? Comentem aí. E bora continuar. Falando no Expo Super Show, parece que teremos uma adição pesada no line-up da categoria 212 deste evento. Estamos falando do pequeno gigante Fabrício Moreira, que competiu este ano no Portugal Pro, mas que não conseguiu a vitória. Após isso, abriu um mini off-season. Fabrício, que ainda não oficializou que sobe no Expo Super Show, mas é quase certo que ele vai estar nos palcos do show. Isso porque quem acompanha ele nas redes sociais está vendo que ele está postando atualizações cada vez mais condicionado. Ontem mesmo, ele lançou um duplo bíceps de frente bolado e dias atrás havia postado uma foto onde mesmo de calça o seu glúteo já estava mostrando fibras, ou seja, indícios que ele está em preparação. Hoje, outro fator reforça tudo isso. O Fabrício postou um stories comprando diversos sacos de tilápia, o que dá a entender que ele está com uma dieta extremamente limpa e com baixas calorias. Rapaziada, realmente seria bem interessante ver o Fabrício no Expo Super Show, e ele teria realmente grande chance de vencer o show e garantir a sua vaga no Mr. Olympia de 2020.
2022. Bora ficar de olho na fera. Mudando um pouco de assunto, agora nós vamos falar sobre atletas da categoria Bodybuilding Amador que vão competir no Muscle Contest Nacional em Campinas. E o primeiro a ser comentado será o Horst. O atleta apareceu no mais recente vídeo aí da Integral TV e mandou um treinão de peitoral. E obviamente, ele mostrou o shape atual completo para o público, faltando aí 3 dias para o campeonato. Meus amigos, o Horst já mudou bastante em relação ao físico que ele apresentou aí no último final de semana no Muscle Contest Excalibur. E ele está bem confiante aí que apresentará um físico incrível nesse campeonato, onde tentará o Procard para já competir na Romênia em novembro pela Liga Profissional com seu amigo e parceiro de time da Integral, Rafael Brandão. Sem dúvidas, o atleta será um dos favoritos aí a conquistar o Procard no evento, e vale a pena acompanhar essa reta final da sua preparação. Mas e aí, o que vocês estão achando do shape do Horst? Comentem aí e bora ver outro atleta. Quem também vai competir no Nacional pela Bodybuild e mostrou o shape cabuloso foi o Bruno Santos, que foi avaliado no mais recente vídeo no canal do Fábio Giga. Meus amigos, o Bruno está com um físico sensacional e deixou o Giga realmente impressionado com o físico atual. Sinceramente, nós acreditamos que o Bruno e o Horst estejam prontos para se tornarem atletas pró, e sem dúvidas, o Bruno será também um dos grandes nomes deste campeonato em busca do tão sonhado cartão profissional. Já imaginaram um duelo na overall entre o Horst e o Bruno Santos? Meus amigos, o palco de Campinas iria tremer com essa disputa, mas isso só pode acontecer se o Bruno competir com menos de 102 quilos e eles não disputarem na categoria acima de 102 quilos antes do overall. Mas e aí, o que acharam do shape do Bruno Santos? Comentem aí. Falando um pouco aí sobre o Fábio Giga, hoje saiu um vídeo novo no canal da Growth mostrando um pouco da rotina do Fábio, que voltou ao foco da preparação. O Giga comentou aí que após a sua esposa Julia Chitarra ganhar o Top 5 Olympia Wellness, eles tiraram ali uma mini férias, mas que agora ele já está no plano novamente e a todo vapor na preparação, e que agora já está podendo treinar aí, né, com cargas mais elevadas novamente. Para quem não se lembra, recentemente aí, na época do Porto Rico Pro, o Giga sofreu uma lesão no peitoral que o deixou fora dos treinos por um certo tempo. E quando ele voltou, ele teve que voltar ali, né, mais de boa, né, não podia treinar tão pesado. Mas agora, o atleta Open já está 100% novamente. Vale lembrar que o Giga tem vaga garantida no Iron Classic Ohio 2022, e muito possivelmente esse show será a sua estreia na Liga Profissional no ano que vem. E agora o Giga tem que correr atrás, né, do tempo perdido na fase da lesão para trazer em Ohio uma versão aí muito melhor do que ele trouxe em 2020, né, competindo pelo Amador quando ele foi campeão overall. Bora ficar de olho nos próximos passos do atleta. Mas é isso aí, Boris, por hoje é só, e esperamos que vocês tenham curtido o vídeo. Já vai deixando aquele like que sempre ajuda muito na divulgação, se inscrevendo no canal, ativando o sininho para sempre receber nossos próximos vídeos, e comentem aí também as suas críticas, sugestões e, é claro, opiniões sobre o vídeo. Tamo junto, forte abraço a todos, valeu, falou e fui!